O que você está ouvindo aí, filho? Acho que você não vai gostar. E por que não? Eu gosto da música da nova geração. Let's kids, bora Bill, bora filho do Bill. Bora Bill, bora mulher do Bill. Bora Bill, bora Bill, bora Bill. Bill, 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 Bill. Santa mãe do céu!